concentrations. De muita la concentração de la vida, mano. Depois de uma meditação dessas, não posso fazer nada por vocês. Pois vocês não iriam dormir, mano. Hoje esse cara tomou de susto maior do que o meu. Depois desse trambaço em Locara. Oh my god. Até lançou uma música muito boa. Uma música. Eita pipoca! Pipoca, mano. Pipoca. My niggas. Que susto, my the fuck, susto. Fuck, susto. Essas casas não tem porta pra sair, não? Meu Deus. Pipoca tá chegando perto. Pipoca. Foi tão fácil, mano. Obrigado por ter me entregado. Tem que aprender muito ainda. Skipping. Acho que já matei já uns 6 caras desse clã. É domínio de la favela. Dona da favelations. De favela de mi. Cara onde? Caralho, como é que eu errei? Vem. Tá aqui parado. Não. Caraca. Não vem não. Pega ele pela janela. Entra no... que isso. Você me tirou minha concentração, Mix. Não é pra você ter falado comigo. Tava tão easy. Mas foi o Mix que tirou minha concentração, galera. Então vamos lá pro sorteio, galera, pra finalizar a live. Vou sortear essa conta legend aí, galera. Vou pegar o nome. Ah, mano. O Mix falou comigo e eu prestei mais atenção no que ele falou do que... Demorou. Mano. O Mix falou comigo e eu prestei mais atenção no que ele falou. Tava tão bom o extermínio, gente. Mas valeu. Tamo junto. Vamos lá, Mix. Cola lá pra você concorrer também a essa conta legende. Mas eu acho que a sua já é legende, né? Ah, my God.